eu sou a Luísa, seja bem-vinda ao meu canal, começando mais um vlog por aqui. Bom dia, gente, ou boa tarde, ou boa noite, não sei que horas você tá assistindo. Mas aqui agora é 8 e pouquinho da manhã, hoje é uma segunda-feira, eu adoro gravar vlog na segunda-feira, porque é o dia que eu tenho mais coisa, tenho mais aula de balé, tenho mais coisa pra fazer durante o dia, enfim, geralmente. Não, na verdade todos os dias eu tenho bastante coisa, mas hoje é o dia que eu tenho mais balé mesmo. E eu tô adorando filmar as aulas particulares, porque eu consigo filmar mais coisa do que nas aulas quando tem mais gente. Mas então, agora é de manhã, né, eu falei pra vocês, hoje eu vou na academia porque eu vou recuperar uma aula. Como eu fui pra Gramado semana passada, eu faltei uma aula na academia, daí, né, geralmente eu vou na academia terça, quinta e sábado. E eu voltei a aula de quinta da semana passada, então eu tô indo hoje. Só que daí, como não tinha o meu horário de sempre, que é às 8 da manhã, eu tô indo às 9, que é um pouquinho tarde, na minha opinião. Pra mim, né, assim, pra minha rotina, acaba quebrando um pouco a rotina da manhã, mas não tem problema. É só um diazinho, assim, né, não vai ser toda semana. Se vocês gostam de acompanhar os vlogs aqui do canal, deixa muito like, se inscreve caso ainda não seja inscrito, que a gente tá quase, quase, quase chegando em 100 mil inscritos. E me segue lá no meu Insta, que é @lucorte, tá? Que lá a gente... Olha, eu acho que quando esse vídeo for ao ar, a gente já vai ter chegado a 40 mil seguidores. Então, estamos rumo aos 50 mil seguidores. Mas é isso, gente. Eu filmei um pouquinho minha rotina aí. Daqui a pouco eu já tô indo pra academia. Tô aqui no escritório agora. Vou dar uma organizadinha aqui nas coisas, na minha agenda da semana e tal. E em seguida já vou pra academia. Gente, eu tô com cara de louca, mas é que eu tô na correria. Eu cheguei da academia, tomei um banho. E agora eu tô lá no escritório fazendo várias coisas. Resolvendo várias questõezinhas. E, enfim, eu vi que agora é meio-dia e eu nem comecei a fazer o almoço. E daí me bateu um desespero, porque hoje eu tenho balé cedo. Então, eu vou tentar fazer um arroz, pelo menos agora, e vou ver o que, que eu vou comer. Ó, tô fazendo imagem. Ficou dentro do matinho pra fazer tipo uma salada de vagem, assim, misturada com tomate e um ovo cozido que eu vou picar depois aqui, tá? Cozinho. Arroz. E feijão tem pronto. Olha que lindo meu prato. Gente do céu, que frio. Tô de blusa, eu tô com uma blusa de lã aqui e mais esse moletom e eu tô com gelada. Eu passei a tarde inteira tomando chimarrão, que é quente, pra ver se eu me esquentava e não rolou. Mas enfim, vou fazer meu coque agora. E o que, que eu ia dizer? Eu disse pra vocês que eu tinha aula particular hoje, né? Mas no fim eu não vou ter. A Cami, que é minha professora... pedi pra remarcar e tudo, só porque eu falei que eu gosto de gravar em dia de aula de particular, né? Mas não tem problema. Eu ainda vou ter aula de balé hoje, aula normal, e eu vou mostrar pra vocês. Mas aí me deu mais um tempinho pra continuar fazendo as minhas coisas que eu tava lá embaixo, né? Eu tava editando o episódio do podcast que vai ao ar essa semana. E, gente, nós temos novidades. Quando esse vlog aqui for ao ar, eu já vou ter divulgado pra vocês. Mas é, eu tomei essa decisão hoje. Eu e o Fábio, né? Pra quem não sabe, o Fábio faz o podcast comigo, o Fábio, só que ele não aparece nenhum episódio. Ele faz os posts e tudo e ele me ajuda com essas questões. O podcast é meu e dele, mais ou menos assim. Eu acabo fazendo mais coisas, porque eu faço as gravações e eu edito os episódios, mas o resto tudo ele que me ajuda, as postagens no Insta, né, e tudo. E eu decidi criar um canal só pro podcast, por vários motivos que eu já tava querendo há um tempo. No começo eu expliquei pra vocês, né, quando eu iniciei com essa ideia do podcast, que eu não ia criar um canal separado, porque afinal ia ser só um vídeo por semana, daí ia acabar sendo um vídeo a mais aqui no canal. Tinha todas as questões de monetização também, que o meu canal aqui já é monetizado pelo YouTube, né? E pra monetizar um canal, tu tem que ter pelo menos 1000 inscritos, enfim, várias coisas. E como o podcast não tinha nenhuma patrocinadora, eu não queria começar um canal do zero sem poder monetizar e essas coisas assim, sabe? Só que daí começou, postei toda a primeira temporada aqui, caso vocês não tenham acompanhado, tá muito legal. Também postei tudo lá no Spotify, mas eu criei uma conta no Instagram, inclusive se vocês não seguem lá, vão seguir do Balé na Real Podcast e faço meus posts lá e eu posto vários reels também de cortes do episódio. E eu tava com muita vontade de começar a postar aqui no YouTube esses cortes no Shorts, sabe? Só que acaba que ia ficar misturando muito com o meu conteúdo. Eu quero começar a postar shorts aqui no YouTube, que eu sei que muitas de vocês não têm Instagram e eu posto muito conteúdo lá nos Reels e tal. Que agora que tem esses shorts do YouTube, eu tava pensando em começar a postar por aqui também. E, enfim, daí ia ficar misturado, sabe? O do podcast e tudo. E daí eu pensei, bom, agora que... Né, eu
eu acho que a gente consegue bater 1.000 inscritos lá no canal do podcast logo. Conto com a ajuda de vocês. Vou deixar linkado aqui embaixo, tá, gente? Por favor, vão lá se inscrever para ajudar no meu trabalho, é super importante. Para que pode. Podcast possa continuar mesmo, né? Mas então, tem episódios novos toda quinta-feira. E lá no canal eu vou estar postando cortes e enfim. O canal vai ter os episódios completos e os cortes dos episódios, que são os trechinhos, assim, digamos assim, né? E eu tomei essa decisão hoje, segunda-feira. A segunda temporada vai ao ar na quinta, aqui no caso, pra vocês. Isso já está no ar, já está. Vou deixar tudo linkado aqui pra vocês. Então, tá sendo uma correria, porque não é só criar um canal no YouTube, tem que fazer uma capa do canal, né? Enfim, demora um pouquinho essas coisas. E ainda mais divulgar, né? Eu ainda não divulguei agora, né? Na segunda-feira. Eu acho que eu vou começar a divulgar amanhã pro pessoal começar a seguir antes, né? De eu postar o primeiro episódio. Mas, por favor, gente, vão lá seguir, tá? Enfim, daí hoje tava sendo bem atribulado. Até foi bom eu não ter aula particular agora, porque daí eu tive um tempinho a mais pra ficar ali. E hoje eu também não vou ter ensaio depois, que hoje eu sempre fico até as 9 e pouco lá no balé, né? Ai, gente, eu tô sentindo que esse coque tá horrível, só que eu tô sem óculos fazendo ele. E sem gel, e sem nada, e, enfim, tá um caos. Espero que vocês não fiquem decepcionados comigo, tive o coque perfeito. Mas enfim, daí eu também vou lá pro balé só pra fazer essa aula. Vou chegar mais cedo em casa e vou poder continuar trabalhando, que esses dias estão assim, ó. Ai, gente, um dos piores coques que eu já fiz na minha vida. Que vergonha, só não perde pros que eu fazia antes de eu aprender a fazer coque. Nossa, aqueles eram horríveis, eu não usava nem grampo. Mas assim, é o que temos para hoje, porque a correria tá braba. Eu vou colocar enfeitinho pelo menos, né? Você sabe que eu não fico sem enfeitinho de coque. Eu ainda não sei o que eu vou colocar. Acho que eu vou colocar uma tiara, que daí segura os cabelinhos. Acho que eu vou botar uma faixinha regulável pra dar uma. Eu tô usando muita tiara ultimamente, que é muito prático, né? Mas eu vou colocar uma faixinha regulável, vou fazer isso agora. Gente, não dá, não consigo me olhar no espelho. Eu vou refazer todo esse coque aqui, porque eu tô com o tempo entre aspas, né? Mas assim, tá feio demais. Prefiro chegar atrasada na aula do que com esse coque. Meu Deus do céu, tá horrível. Socorro, pior coque. Não, sério, não tem condições. Vou fazer um coque diferente. Sei lá o que eu vou fazer.